E aí galera do canal Cido Tutoriais, tudo bem? Hoje eu gostaria de lhe fazer uma pergunta. Você tem o costume de ver clipes no YouTube? Pensa em baixar um determinado vídeo ou áudio. Mas não tem um programa fácil e rápido para baixar e, imediatamente, converter para MP3 ou outros formatos de áudio ou de vídeo? Então fique ligado, que eu tenho uma dica para você. Aproveite a oportunidade e reflita com esta frase. Para começar, copie o link de download do aplicativo que está na descrição. Detalhes do programa. Com este programa você terá as seguintes vantagens. É totalmente em português. Leve e rápido para baixar. Poderá ativar conversão automática. Opção de controle dos pais, entre outras. Como baixar? Copie o link do vídeo desejado. Depois de escolher os diferentes formatos de vídeos nestes campos, e selecione a opção colar URL. Rapidamente o download será iniciado. Yeah, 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 yeah.
esta é a dica de hoje. Obrigado pelo seu joinha e fiquem ligados no canal que estarei trazendo novas novidades.